Beleza? Sandro, mais um vídeo e hoje o assunto é OLX. No canal aqui eu falo, né, como você vende na internet, maneiras de ganhar dinheiro. E no e-commerce eu falo muito do Mercado Livre, Shopee, também a OLX, sua loja virtual, mas hoje OLX. Como fazer aquele anúncio para você vender na OLX sem pagar nada, aonde você consegue ranqueamento. Isso que é importante. A OLX está com a OLX Pay, também está cobrando anúncio. Então muita gente não sabe aí fazer um bom anúncio, ficar ranqueado e sempre aproveitar gratuitamente para vender o seu produto. Hoje a dica é como fazer esse anúncio ficar sempre lá bem ranqueado e como anunciar passo a passo. Vou anunciar com você aí na tela do computador passo a passo, ok? Fique comigo até o final, tenho certeza que vou te ajudar. E se te ajudar, aquele like, inscrição no canal e ative o sininho. Ok? Vamos lá para a tela do meu computador. Beleza, então, vamos aí fazer o anúncio na OLX passo a passo. Então, vou fazer aqui um anúncio, quero que você acompanhe, tá? Eu vou falar aí sobre a OLX Pay, sobre como você anunciar como iniciante, mas o foco desse vídeo é o seguinte: você anunciar na OLX seus produtos sem gastar nada e conseguir extrair o máximo aí sem gastar nenhum tostão e conseguir fazer vendas, estar sempre bem ranqueado, saber como vai atender o seu cliente, saber trabalhar na OLX, utilizar o máximo aí, ok? Vou estar falando algo sobre a OLX Pay e também por que usar ou não usar a OLX Pay, tá? Há dúvidas de muita gente aí, então vamos lá, vamos direto ao assunto, isso que importa, você fazer o seu anúncio. Então é o seguinte, primeiramente você tem que fazer uma conta na OLX. Olha, é bem simples, vou fazer essa parte aqui simplificada. Você vai fazer o seguinte, você vai clicar aqui, ó, em entrar, beleza? E aqui vai te dar a opção entrar com o Facebook, entrar logado pelo Google Chrome, beleza? E também cadastrar. Então muitos vão aqui, ó, entrar com o Facebook, já vai aparecer já os seus dados na OLX, os dados que você colocou no Facebook, tudo certinho rapidamente. Ou você vai clicar aqui em cadastre-se e você vai gerar aí do zero o seu cadastro, colocar o apelido, e-mail e senha. Beleza? Tudo muito simples. Agora, o importante é você prestar atenção no anúncio, porque no anúncio vai constar tudo que você precisa. Então, você já vai saber o que colocar aí extra no seu cadastro. Ok? Então, já deixei aberta aqui minha continha, já estou logado. E aqui na continha a gente vai fazer esse anúncio. Primeira coisa que você vai fazer é o seguinte. Eu vou dar ênfase aqui para que você, como iniciante, leigo, tá, que não sabe nada sobre como vender o seu produto na OLX, vai fazer aí o seu anúncio sem gastar nada, beleza? Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é o seguinte, você vai deixar separadinho aqui, ó, o conteúdo do seu anúncio aqui, ó. Você vai abrir uma pasta e nessa pasta vai colocar as fotos que você vai utilizar no seu anúncio, e também a descrição do seu anúncio. Como você faz isso? Você vai aqui, ó, clica com o direito, seleciona aqui, ó, pasta, renomeia a pasta. Então você faz uma pasta nova. Para cada anúncio você faz uma pasta. E aqui dentro tem aqui este campo aqui para deixar a descrição. Você clica com o direito aqui, ó, novo e novo documento de texto. E aqui você coloca a sua descrição. Foi o que eu fiz, deixei a descrição prontinha aqui, ó. E aqui na descrição eu vou te falar, né, por que que eu fiz essa descrição desta maneira, ok? Então, feito isso, porque vai ser importante, porque quando você faz um anúncio na OLX, esse anúncio fica logo lá em cima no topo e uns dias depois ele vai caindo o ranqueamento. Então, é importante você saber deletar ele, renovar para que ele fique de novo lá em cima toda semana e você não saia do topo da OLX. Essa estratégia é muito boa para que você não gaste nada, não gaste grana nenhuma com os seus anúncios. Beleza? Feito assim, separou as suas fotos, tudo certinho. Outra coisa, nós vamos fazer um anúncio aqui, ó. É bem importante que você preste atenção.
clique aqui em anunciar e aqui em anunciar você vai deixar aqui o seu título. No caso, eu vou vender aqui uma mochila camping. Então você vem aqui, ó, numa outra aba, escreve assim: Uber Suggest. É um site de palavra-chave para você compor os seus títulos. Então, o que que acontece? Quem compra na OLX, tá? Vou até fazer uma outra aba aqui, ó. Quem compra na OLX, procura aqui na OLX a sua palavra-chave, o que está procurando. Por exemplo, mochila camping. Vai digitar a palavra-chave. Então, buscou aqui, vai achar anúncios de mochila camping, ok? Mas também vai buscar aqui no Google. Então, se colocar mochila camping no Google, pode encontrar também o seu anúncio. Por exemplo, ó, coloquei um termo aqui, OLX, para você ver que aparece no Google, ó. Mochila camping, vários anúncios. No caso é porque eu chamei aqui o termo, a palavra OLX, mas tem muita gente que procura assim também. E até mesmo sem esse termo. Então você tem que estar preparado para ser encontrado desta maneira. Não é um anúncio maravilhoso que vai te fazer ficar bem ranqueado, mas sim a estratégia da palavra-chave. E nesse site você vê as palavras mais procuradas. Mochila camping. Por exemplo, ó, buscar mochila camping. Beleza, vamos fechar essas janelinhas aqui. Certo. E aqui você tem aqui os termos de busca. Você clica aqui, ideias de palavra-chave, e você vai ver aqui as palavras-chave mais buscadas. Olha que interessante. Acampamento, mochila, mochila camping impermeável, ó. Mochila camping barato, 50 litros, 20 litros, beleza? E aqui você compõe o seu título, tanto para ser achado na OLX, como para ser achado no Google. E você dá uma olhada nos títulos aqui também, ó. Ó, mochila de viagem, camping, mochila trilha, acampamento reforçada. Então, eu vou pegar dois termos, um que eu encontrei aqui na própria busca da OLX e outro que eu achei na sugestão de palavra-chave. Então, eu vou colocar aqui mochila camping 70 litros reforçada. Vou botar aqui nova, beleza? Que vende-se muito usado na OLX, então colocar nova é interessante. A descrição, ó, já vou buscar a minha descrição que eu deixei selecionado aqui, ó. Ctrl A, Ctrl C, selecionei tudo. OK. E agora eu vou colocar aqui a descrição. Coloquei a descrição, vamos escolher uma categoria. Categoria também é muito estratégico, é interessante você escolher uma boa categoria. Eu vou colocar aqui esporte, lazer, esporte e ginástica. Ok, vou colocar aqui outros esportes. Vou colocar o preço. Você dá uma olhada na concorrência, vê o preço, vê o seu produto, para ficar, né, um produto bem concorrido aí no preço também. Vou colocar aqui R$ 160 puro. Não tem esse negócio de quebrar aqui, é 90, 80, 50. Na OLX você pode colocar o preço rentinho assim, tá? Redondinho, quer dizer. Então vou pegar aqui as fotos, ó, peguei uma foto. Sempre bom colocar aí uma foto da pessoa usando. Então faça as melhores fotos, bem nítida, tá? É importante fazer uma foto bem nítida. Essa aqui não foi, redimensiona as fotos que não vão, porque estão pequenas. Beleza, aqui vai colocar um CEP e seu telefone de contato fica sempre aqui abaixo. O CEP você tem que pensar o seguinte: bom, como eu vou fazer aqui um anúncio com você, que eu não vou utilizar a OLX Pay, que eu vou falar um pouco dessa OLX Pay e em um próximo vídeo vou falar muito mais. Eu vou utilizar apenas a venda local, aonde você recebe entrando em contato com seu comprador ou recebe na entrega, vai entregar numa localidade perto da sua casa. Muita gente vende no Mercado Livre ou na OLX Pay, você pode entregar pelos correios, tem etiquetinha, ok. Mas esse tipo de anúncio é um anúncio mais local, você vai vender aí pela sua localidade. Então o CEP é interessante, por exemplo,
você colocar o CEP de uma zona sul, da onde você mora, de um lugar maneiro, porque tem muita gente aí, ah, esse CEP aqui, esse endereço, será que essa procedência tá legal? É uma comunidade, alguma coisa assim? Então, muita gente aí pensando assim dessa maneira, é errado pensar assim, né? Mas você já se guarda aí, se resguarda, colocando aí um CEP de uma zona sul, de um bom endereço aí, sem problema, desde que você vai dar cobertura, vai entregar o produto, né? Então você vai entregar o produto, show de bola. Sendo assim, você acaba de fazer o anúncio e você clica em enviar o anúncio, beleza? Clicando em enviar o anúncio, vamos dar uma olhada aqui. Vai aparecer aqui, ó. Se for para OLX Pay, tem aí um descontinho de 10%, porque funciona tipo Mercado Livre, né? Gera uma etiquetinha, você pode vender aí, abranger a área aí brasileira, um território grande, e você tem aí um desconto de 10%, mas você vai parcelar para o seu cliente, depois vai ficar na sua conta, né, o dinheiro integralmente, e você recebe praticamente à vista. Então, muita gente aí faz um anúncio assim. Como nós estamos iniciando, uma maneira de você vender o seu produto sem precisar gastar dinheiro, você anuncia assim, anunciar sem OLX Pay. Por isso que essa estratégia, o jeito de anunciar é anunciando sem a OLX Pay. Próximo vídeo eu faço anunciando com a OLX Pay, beleza? Mas sempre anuncie desta maneira também para você vender seus produtos aí mais rápido também, né? Anunciar sem OLX Pay. Pronto. Isso aqui é para ranqueamentos, é tipo o prêmio e o clássico aí do Mercado Livre. Então, se você quiser pagar o ranqueamento, porque seu anúncio fique sempre lá em cima, tem aqui, ó, destacar por R$ 9,99, R$ 14,99, R$ 29,99. 7 dias com selo destaque, 7 dias na galeria prêmio. No caso aqui, com essa estratégia que eu vou te ensinar, você não precisa fazer isso, só clicar aqui, ó, para anunciar sem destaque. E aí você fica aguardando a publicação. Você vai receber um e-mail e vai ficar aguardando ela ser aprovada, beleza? Bom, então depois que você faz seu anúncio, fica aguardando aí a aprovação. Você vai no seu e-mail, você já vai receber aqui, ó. Falta pouco para o seu anúncio estar ativo e parabéns, o seu anúncio está ativo. Beleza? Então você dá uma olhada lá como ficou o seu anúncio. Vamos ver aqui, ó. Na OLX, vou dar um F5 aqui. Beleza? Publicados um anúncio e vamos dar uma olhada no anúncio. Aqui que você tem que prestar atenção na estratégia, ok? Então vamos clicar aqui, ó. E ficou desta maneira. Bom, aqui estão as fotos que nós colocamos, aqui está o título, né? A categoria, aqui é o chat para você conversar, né? Destacar esse anúncio, conversar pelo chat online. Então o cliente vai entrar em contato com você pelo chat. E uma coisa interessante é o seguinte, que você tem que estar sempre preparado para responder o seu cliente. Então é bom você colocar o aplicativo aí do seu celular, o aplicativo, baixar o aplicativo da OLX para sempre estar conversando com seu cliente, ok? Que ele vai enviar uma mensagem para você e você sempre vai estar lá de prontidão para conversar com seu cliente. Esta é a grande diferença também. Na OLX você vende assim, tá? No Mercado Livre você também vende dessa maneira, mas na OLX principalmente você vende dessa maneira, se comunicando, deixa eu voltar aqui, se comunicando com o seu cliente assim que ele fizer alguma pergunta. Interessante também que o seu WhatsApp, seu celular vai estar aqui, e aqui na descrição vamos ver o que nós fizemos aqui para otimizar, beleza? Já de cara, já que você não vai estar fazendo o anúncio pela OLX Pay, você coloca o seu celular de cara para maiores detalhes, para que o cliente veja e todos os termos técnicos aí do seu anúncio, o tamanho, a capacidade, no caso aqui da mochila, ok? Para que serve? Mochileiro para trilhas e acampamentos, estilo mochileiro, em quatro opções de cores, beleza? Então tudo que contém aí o seu anúncio. É importante que ele vai perguntar os termos aí técnicos. Tem bolso aqui? Qual o material? Então é importante também, se você fez algum vídeo no YouTube, ok?
você tem aí o vídeo para mandar para ele pelo chat ou pelo WhatsApp, mandar o link do vídeo. É bom sempre fazer vídeos dos seus produtos, né, no YouTube, né, mostrando por dentro os seus produtos, o seu conteúdo. Isso eu tenho no canal aí, tá? Se inscreve no canal, deixa um like, se inscreve aí que você vai ver como fazer um vídeo para você vender os seus produtos. Então, uma estratégia está ligada à outra. Preste atenção nessa parte, ok? E aqui abaixo também você coloca o seu celular para entrar em contato. O que que ocorre? Quando você faz um anúncio, anota aí a estratégia. Quando você faz um anúncio, o seu anúncio fica bem ranqueado durante o tempo. Beleza? Não sei se vai ficar agora. Coloquei o termo aqui, ó, mochila camping. Ele fica bem ranqueado durante aí alguns dias. Ó, já está ranqueado, tá vendo? Mochila camping. Então, durante 5, 3, às vezes 4, 5 dias, um pouco mais, ele vai ficar bem ranqueado aqui. Quando ele estiver bem ranqueado aqui, você não precisa mexer nele. Agora, quando ele sumir do ranqueamento, ficar muito lá embaixo, o que que você vai fazer? Essa é a estratégia. Você vai vir e vai excluir o seu anúncio, beleza? Você vai excluir o seu anúncio, você exclui esse anúncio aqui e você renova ele. Então você já tem todas as informações do anúncio, tem a descrição tudinho, deixa o título aqui também copiado aqui em cima, escreve o título. Título. Pronto. Ou muda o título se você não gostou do ranqueamento, você deixa aqui separado. E as fotos também, e você vai e renova o seu anúncio. Então ele vai ficar sempre bem ranqueado. Beleza? Essa estratégia é muito boa. Tem muita gente que faz curso só para ensinar essa estratégia. Estou ensinando você aqui gratuitamente, tá? Compartilhe esse vídeo, ajude mais pessoas. E tem muitas outras aí no meu curso Cartola Mercado Expresso, tá? Para que você faça aí o seu negócio com vendas online, entenda como vender online. Se você entender, não tem esse negócio que eu sou iniciante, meu anúncio sumiu, você vai entender tudinho como vender no Mercado Livre, principalmente também no Mercado Livre. Eu fiz um vídeo anterior muito bom com uma estratégia que os melhores vendedores fazem. E tem aí também no curso Cartola Mercado Expresso, claro, mais explicado, mais passo a passo, muitas horas de aula, beleza? Mais de 100 aulas, 105 aulas, mais de 16 módulos, mais de 500 fornecedores, dropship e também internacional, nacional, sem ser dropship também para estoque. Você vai ver completo aí tudo que você precisa para iniciar com as suas vendas online no curso Cartola Mercado Expresso. Acesse aí link abaixo na descrição. Compartilhe, deixe seu like, se inscreva no canal e veja muito mais vídeos, ok? Desejo muito sucesso, um grande abraço e até a próxima vez.